isso aí, estamos de volta e a minha pergunta é: quem será que vai levar a agulha de ouro hoje? Não fala que sou eu de novo, que senão vai ficar puxaçando saco, pelo amor de Deus, hein? Não, nós não vamos mostrar já, a gente... Quem que vai? Já vamos direto para a agulha? Vamos? Então primeiro vamos, eu vou mostrar para a Lu. Agora é hora. Serginho, vamos ver se ela aceita. Que assim, ah, eu é super unânime. Aceito. Não só por causa da foto, mas pelo trabalho e os outros Sim, looks dela. Nós né? estamos aqui dando... Bom, agora pode mostrar, eu né? Eu encontrei gente... com ela várias vezes. E ela é bonita pessoalmente? Ela é bem bonita, ela é... Mas é produzida ou é... Não, ela é bonita, sim. Ela é bonita e é talentosa. Ela é bonita, talentosa. Sim. Talentosa, é ótima atriz. Bonita, sim. É ótima atriz. Não, ela é bem bonita. Maravilhosa. É interessante. Quantos anos tem essa moça, Lu? Não sei, mas não importa, ela é muito bonita. Aqui tá marcado foto 13, não é 13 anos. É não, muito né? bonita. Essa aqui é ela plástico. É bem branquinha, né? É o que eu te falei. Tá linda aí. Vamos ver. Linda Olha, de morrer. É Nicole Kidman. Nossa, a gente insiste um pouco. Maravilhosa. Nicole tá linda aí mesmo, maravilhosa. Mas eu gostaria de falar uma coisa para você, Lu, e para o Serginho. Ela está entrando numa fase, eu li uma matéria sobre ela, que ela não quer mais aquela sofisticação Hollywood. Ela quer tá mais minimalista, com os diretores, né? os diretores que ela escolher e fazer o que ela se sente bem. Quer dizer, ela não quer ser só uma boneca. Ela é quer ser uma aí. Atriz. Ela no pode. Visual também, né? No não visual então, também, hoje ela nós vamos lindona. Entregar a ela a nossa agulha de ouro. Muito bem, até porque hoje as pessoas querem qualidade de vida, liberdade e tempo, não é isso, Ronaldo? Verdade. Olha, eu acho que o maior luxo é o tempo, né? É ter isso aí, tempo. Ter tempo para viver. Coisa. Experiência é também, né? É isso aí, gente, eu queria agradecer a todos vocês, então, Nicole Kidman, com a agulha de ouro, eu queria agradecer Serginho, obrigado, Ronaldo. Você também. Muito obrigada, viu? Obrigada, eu chego em casa... Fico olhando, mas depois eu caio num prato de canjica, minha eu filha. Eu adoro canjica também. É isso aí, galera. Eu queria agradecer a todos vocês, a minha plateia. Muito obrigada. Muito obrigada. E segunda-feira tem mais. Obrigada, gente. E vamos lembrar, se continuarmos a reivindicar os nossos direitos com educação, civilidade, a gente sempre vai conseguir o que queremos. Um beijo a todos. Tchau, tchau, tchau. Obrigada. Will I ever find you now? I walk inside.